Transformar a natureza na sua base é trabalho nobre. Modificar geometrias. Criar estruturas. Construir caminhos sólidos e estáveis. A engenharia geotécnica torna possível o novo na face da Terra. A obra é definitiva? Esta é a pergunta que engenheiros e técnicos da Solotrat mais ouvem de seus clientes. Com a experiência de anos adquirindo conhecimento, desenvolvendo equipamentos e capacitando o pessoal para executar obras de geotecnia, a Solotrat tem bases sólidas para assumir o compromisso e responder. A obra é definitiva. Manter o equilíbrio do solo na geometria projetada exige conhecimento, sensibilidade, precisão e responsabilidade. Ao definir a técnica executiva mais adequada para cada obra, a Solotrat considera os procedimentos mais seguros, o prazo de entrega, os custos financeiros e o impacto ambiental. A Solotrat se tornou referência em solo grampeado no Brasil ao desenvolver e aperfeiçoar conhecimentos e procedimentos deste método de contenção. O solo grampeado permite a contenção de taludes em um processo no qual a escavação e a contenção são feitas ao mesmo tempo. Equipamentos construídos especialmente pela Solotrat possibilitam sua utilização em terrenos de difícil acesso. Rapidez na execução e redução dos transtornos nas imediações da obra, aliados a um melhor aproveitamento do espaço útil, fazem do solo grampeado uma técnica cada vez mais procurada pelos projetistas. O NATM é uma técnica segura e eficiente para a construção de túneis. A competência da Solotrat para executar obras em NATM faz da empresa uma referência no setor. Estacas raiz e microestacas são fundações especiais moldadas in loco por meio de técnicas específicas de injeção. A cortina atirantada é outra técnica de contenção executada pela Solotrat. A Solotrat dispõe de tecnologia e equipamentos para executar todo tipo de trabalhos geotécnicos, apresentando soluções para situações especiais da engenharia civil. A capacidade de enfrentar desafios coloca a Solotrat como a melhor opção para trabalhos com alto nível de dificuldade. Construir e manter bases sólidas. O exemplo vem da própria empresa. A infraestrutura formada por oficinas e campo de provas dá à Solotrat autonomia absoluta de trabalho. Solotrat é uma empresa que foi criada em 1990 e teve todo o seu aprendizado oriundo das grandes obras da engenharia civil brasileira na época do boom brasileiro. Foram Itaipu, Porto Primavera, Imigrantes, Ferrovia do Aço. Então toda a geotecnia era voltada para as grandes obras. Então, nós percebemos que o mercado começou a voltar para a área urbana, nós sentimos que havia uma necessidade de se construir novos equipamentos e se adaptassem melhor ao trabalho urbano. É assim é a Solotrat, construindo equipamento específico para cada obra em que nós temos que executar. Trabalhar a terra está na origem da civilização. Nenhuma estrutura técnica
é eficiente sem a inteligência de homens atentos e dedicados. Em cada obra da Solotrate, existe a participação fundamental de funcionários formados na cultura da segurança, do bem-estar e da felicidade. A Solotrate é uma empresa que faz questão de trabalhar dentro das normas técnicas, fazer seu serviço sempre dentro da perfeição, tratar do nosso pessoal, dos nossos funcionários também, que são o nosso maior patrimônio. Equipamento você compra, você vende. Funcionário você tem que preservar ele. Então essa é a emoção que a gente tem de ter participado realmente com o crescimento de tudo isso, que é Solotrate e é Brasil e somos todos nós. É o maior orgulho do mundo em ver a empresa, ver as cores da empresa, ver a obra que a empresa está fazendo. É, tudo isso me enche assim, fico muito mais gordo do que sou.